Primeiramente, é uma situação que é uma lástima uma cidade com um potencial turístico tão grande como Tapes ter uma situação em que as pessoas não possam enxergar a lagoa, né? E também, de certa forma, que essa lagoa esteja sendo poluída por tantos esgotos que nós mesmos depositamos nela. Mas a respeito especificamente da questão dos engenhos, a gente precisa que haja por parte do governo, por parte do ente público, um projeto que busque substituir a atual situação dos engenhos de abandono e que possam garantir os usos públicos desses espaços, de forma que as pessoas, mesmo que ainda não tenham condições de usufruir da praia aqui do centro, que possam no final de tarde vislumbrar ali a beleza que é a nossa lagoa, ter acesso e também desenvolver ali um hall de atividades que seriam interessantes na área da cultura e ligadas mesmo ao trabalho, que pudessem ser assentados ali alguns empreendimentos econômicos aqui do município, para que a gente pudesse ter um uso mais amplo daquele espaço e principalmente garantir a visão desse horizonte da Laguna dos Patos aqui, que é maravilhoso.